Hoje eu vou estar gravando para vocês aí esse clássico italiano de 1957, né, que foi lançado na Itália, o Fiat 500 ou 500, né, como vocês preferirem, nessa versão 1.4 Sport Air. Tá gravando esse subcompacto da Fiat aí, um carrinho urbano, bem pequenininho, né, que tem um charme bem característico dele, né? Um carro pequeno, um retrô, bem interessante mesmo, nessa cor preta esportiva. Ele vem equipado com essas rodas de medidas 195, 45, aro 16. Na roda aqui nós podemos ver o emblema aqui, a estampa, né? 500, o 500. Esse carro vem com bastante tecnologia, segurança. Ele vem com freio a disco nas quatro rodas, né? Como dá para ver ali, é até pintado em vermelho ali a parte ali do freio a disco. ABS, EBD, carrinho bastante seguro. Tem bastante mimos opcionais aí. Essa cor preta aqui. Maçaneta cromada, né? Aqui a parte de trás onde fica estampado 500 também em cima da placa. Todo cromado, escapamento por ser versão esportiva, esse escapamento grande aqui, né? Tem essa saída bem grande, escape. Carrinho bacana, ele tem aproximadamente 3 metros e 600 de comprimento, né? É um carro bem pequeno, cabe em qualquer vaguinha no centro de uma cidade, né? Você encontra fácil uma vaga para estacionar ele, né? Então vou estar mostrando aí para vocês um pouco mais desse clássico da Fiat, hein, né? Um carrinho bem interessante. Aqui no interior dele, o diferencial já dá para ver, né? Por ser a versão Sport, ele tem bancos bem que abraça bem aqui nas abas do assento aqui, né? Dá para ver que são bancos bem esportivos, né? Ele vem com esse estampado aqui, o 500. Já dá pra ver de cara aqui o airbag lateral, né? Ele vem com airbag dianteiro e lateral pros ocupantes aqui na frente. É um carro que basicamente comporta dois adultos, né? Não é um carro muito grande, não. É um carro que comporta dois adultos e umas duas crianças atrás. É um carro para quatro pessoas, né? Tem capacidade apenas para quatro pessoas. Deixa eu pegar a chave aqui para mostrar um pouco mais para vocês. A chave dele é chave canivete, né? Bem tradicional da Fiat, né? Com abertura, travar, abrir o porta-mala, né? Você aperta aqui o emblema da Fiat. Essa versão aqui possui câmbio automático de 6 velocidades, não é o dual logic automatizado, ele é automático mesmo, né? Vou começar aqui mostrando o acabamento da porta. Dá para ver que o puxador tem esse, ele é todo cromado também, né? Vem já igual lá do detalhe de fora que é cromado, aqui dentro também é. Puxador simples. Aqui o acabamento da porta é de plástico, né? Não é um plástico assim muito refinado. Você vê que é um plástico até vamos dizer assim, poderia ser um pouco melhor. Ele não tem forração de couro, apenas aqui nessa parte, que ele é forrado em couro, igual ao tecido. Aqui nós temos o puxador e o ajuste dos retrovisores, que são elétricos, né? E não tem comando também dos vidros. O comando do vidro fica aqui na parte perto do câmbio, né? Um toque para descer, para subir tem que segurar, né? Não sobe, né? Tanto do motorista também. Só para descer que é um toque, né? Acabamento da porta então é um acabamento de um plástico bem, né? Poderia ser um pouquinho mais refinado. Aqui nós temos um porta-revistas, né? O alto-falante. Aí vindo aqui no painel também, o painel dele é todo de plástico, né? Não é um painel muito refinado, soft touch nem nada, né? Ele é todo em plástico, mas aqui na parte central nós podemos ver esse preto, black piano, né? Que dá um tom bem agradável ao interior do veículo, que pode ser personalizável, né? Tem várias cores que você pode estar colocando, vermelho, branco, preto, enfim, quando você vai comprar você pode estar personalizando a seu gosto, né? Aqui no volante temos esse volante. Que tem essas funções aqui, ele tem bastante opções aqui do computador de bordo, enfim, ele é todo costurado em couro. O volante tem uma pegada bem
bem gostosa mesmo, é bem gostoso de segurar, ele é bem cheinho aqui na borda. O volante tem uma pegada bacana, né? Aqui nós temos a parte de telefone, né, para estar atendendo, a parte de conectividade com som e o telefone, né, celular. Aqui nós temos o controle cruise control, né, que ele acende ali no painel. O painel dele também é um painel bem diferenciado, né? Um painel bonito, eu vejo ele como bonito. Ele é tudo junto, velocímetro na parte de cima, né? O RPM aqui na parte de baixo e no centro as informações do computador de bordo, né? Na lateral ali algumas outras informações, como o controle de estabilidade de tração, que você pode estar ligando ou desligando aqui ao lado do câmbio, né? Essa versão Sport também vem com ar-condicionado digital, né? Como dá para ver aqui, ele é um ar-condicionado digital, gela bastante, opção automática, né? Eu já vou estar mostrando um pouco mais para vocês aqui, esse ar-condicionado. Parte de acabamento do carro, então, mostrando, ele tem aqui as saídas de ar, né? Que são até bem pequenas, o carro também é um carro que não tem um espaço muito grande assim para refrigerar, mas aqui dá para ver as saídas cromadas aqui, você pode estar regulando para onde você vai direcionar o ar, né? A parte do acabamento aqui é todo em plástico também, né? Ele não tem soft touch, ele é bem agradável o toque, principalmente essa parte do Black Piano, que vem com esse emblema aqui, né, do 500, né, o 500, que dá um toque mais agradável, né? Porém, ele é bem de plástico assim, aqui em cima é de bom material, de bom acabamento, né? A porta que acho que é um material um pouquinho mais econômico, né, um pouquinho mais reduzido na qualidade, mas o painel, embora venha com a mesma textura, você vê que é um painel bem encaixadinho, não possui rebarbas, né, nem nada. É bem encaixado as partes. Aqui a saída para desembaçador. Ali na frente podemos ver um tweeter, né? Tem dois tweeters aqui na coluna. O modo Sport, né? Que você pode estar ligando para deixar o carro mais arisco, né? As trocas de marcha, enfim, fica mais esportiva, né? Aqui na parte central o pisca-alerta, né? E o desembaçador traseiro aqui. Tudo de fácil acesso, bem simples no painel. Aqui nós temos a parte do som, né? Que você pode estar fazendo a mudança aqui do volume, né? Para deixar mudo, informações, né? Aqui para mudar a mídia, ele possui também USB e auxiliar que fica aqui dentro do porta-luvas, né? Um porta-luvas minúsculo por sua vez, né? Ele tem até uma redinha aqui, dá para colocar um celular, dá para fixar alguma coisa. É até interessante que ele tem um porta-luvas bem pequeno, mas ele tem esses detalhezinhos assim que é até interessante, né? Assim como tem outra redinha aqui, ele tem alguns porta-objetos até interessante até então, né? Então ele vem aqui com o som, né? Que tem um menu, que você tem algumas opções que eu não vou aprofundar tanto assim. Ele possui entrada para CD, né? USB, saída auxiliar que você pode estar tocando, né? A mídia para voltar para rádio, né? Enfim. Aqui algumas partes de áudio que você pode estar equalizando, enfim, né? Toda a parte de áudio mesmo do veículo. Aqui voltando o ar-condicionado, né? Que eu já tinha mostrado, o ar-condicionado digital. Aqui você aumenta a temperatura, deixa eu desligar a opção alto. Aqui você diminui, né, a temperatura, o low, ou você pode estar subindo, né? Ele vai mostrando para você ali a temperatura nesse botão aqui digital, né? Ele mostra a temperatura. Vai até a versão high, né, que é o mais quente, 33 graus. Aqui você configura. Aqui temos a intensidade do ventilador, né, se é um vento bem forte. Ou aqui, ó, o vento mais fraco, né, a velocidade. Aqui temos a opção automático para ligar ou desligar o ar-condicionado, né, para desligar tudo. Aqui para pegar o ar de fora, circular o ar interno do veículo ou pegar o ar externo, né? Aqui é um pouco de difícil acesso, né? Nós temos o farol de milha, né, que fica ali embaixo, né? Dá para ver aqui. Aqui a parte do microfone para fazer os comandos sonoros, né, de computador de bordo, para atender telefone, enfim. Aqui fica o microfone. Temos aqui para jogar o ar embaixo e no para-brisa.
apenas no rosto do motorista ou do ocupante, né? Apenas no pé, você pode ligar as três opções. Na realidade, você só pode ligar as duas ou apenas essa, né? E aqui o desembaçador do para-brisa, né? Bem grandão aqui. Bem, bem simples o ar-condicionado dele mesmo, né? Você pode estar desligando, né? Aqui os comandos do vidro, né? Como eu falei, o botãozinho fica aqui na central, não tem aqui na porta, né? Na porta tem apenas os ajustes do retrovisor, que você pode colocar do lado direito, do lado esquerdo e configurar aqui, né? O ângulo do ajuste, né? Ele vem com esse detalhe, é bem acabadinho, cromado aqui, o botão bem, bem bacana. Câmbio é automático de 6 velocidades, parking, né? Aqui o ré, neutro, drive. Ele possui a opção de você trocar as marchas manualmente, né? Que você sobe marcha, que você reduz, né? Ali no painel ele mostra, né? Quando você vai subindo as marchas, né? Ele só dá para, como o carro tá parado, desligado, ele só vai até a 3. E aqui voltando, ele volta pro drive, né? Que é automático. Aqui apertando o botão Sport, ele acende ali no painel, né? Que tá no modo Sport, né? Dá para ver ali. Aqui nesse botão nós temos a regulagem dos faróis, né? Dá para ver ali. Deixa eu colocar a câmera no menor aqui. Aqui nesse mais e menos, ele mostra ali onde você pode estar configurando a altura de ajuste dos faróis, né? Deixa eu dar partida no veículo. Ele não liga se você não tiver com o câmbio no parque, né? Bem tradicional de carros automáticos. Aqui ainda no mostrador central do veículo, né? Podemos verificar que desse lado digital fica o combustível, né? Aqui desse lado direito fica a temperatura do líquido de arrefecimento. Em cima, o odômetro, a hora, a posição do câmbio. Aqui no meio nós temos a estação, a música, né? A faixa que vai estar tocando, né? Ali a altura do farol, né? Bem na lateral. E aí você pode estar mudando algumas opções aqui também no menu, né? A parte do computador de bordo dele, que é bem simples, você aperta ele e entra no menu, né? Saída do menu, restart, luzes diurnas, né? Você pode estar configurando, ele mostra para você revisão, volume das teclas, volume dos avisos sonoros, linguagem, unidade de medida, né? Se é para milha, se é quilômetro, autoclose, né? Ver rádio, regular data, acertar hora, dados trip B, né, a bip de velocidade, saída do menu. Eu não vou aprofundar muito na parte do computador de bordo dele, né, mas ele tem essas funções basicamente. Aqui nós temos o ajuste de altura, né, do volante, né, porém nós não temos a regulagem de profundidade, né, mesmo porque é um carro pequeno, então você só consegue controlar a altura do volante, né. Aí você deixa ajustadinho aqui a altura, né? E trava aqui a altura que você melhor gosta de dirigir, né? Aqui nós temos o acendimento do farol, né? Aqui desliga, aqui acende, aqui seta, né? Normal. Aqui nessas opções temos a parte de limpador, né? Limpador traseiro, limpador dianteiro, né? Para jogar, a parte de intensidade. Temos aqui também na aleta a parte de trip, né? Autonomia do tanque, né? 76 km para acabar combustível, né? Você aperta aqui distância A, consumo médio A, né? 10,2 km com litro, né? Consumo instantâneo, conforme você vai acelerando o carro, ele mostra instantaneamente quanto que está gastando de combustível, velocidade média, tempo de viagem A. Ele volta aqui para a informação do som e você vai apertando. Ele vai mostrando autonomia, né? Enfim, a parte do computador de bordo mesmo, de consumo, né? Ele está fazendo 10,2 km com litro. Ele é a gasolina, esse veículo, né? Está com uma média de consumo boa. Aqui também nós temos a temperatura externa, né? 30 graus. Um computadorzinho de bordo bem, bem interessante, que tem essas funções aí. Aqui atrás do volante, nós temos as teclas que aumenta o volume, né? Ou abaixa. E aqui para mudar a estação, né? Para você estar mudando. E aqui do lado de cá do volante, ele também tem essas trocas aqui de sintonia, de álbum de música, né? Quando você está conectado aqui com
com USB, né, com um CD de MP3, você pode estar atrás do volante regulando a parte de som, né? Cruise Control aqui, eu já mostrei, né? Você ativa ele, que é o piloto automático, né? Você liga ele, e aqui você acelera ou desacelera o veículo na mão, cancela aqui, né? E aqui a parte de conectividade de som. Retrovisor dele é eletrocrômico, né? Você pode estar ligando ou desligando, né? Deixa eu desligar aqui. Na parte de baixo aqui, eu estava mostrando o câmbio. Ele tem aqui onde você liga ou desliga os controles eletrônicos de estabilidade e tração, né? Nesse botãozinho aqui. É bem bonito a parte do câmbio, é bem acabado. Esse preto Black Piano, que segue o mesmo desenho do painel do veículo. Ele vem com essa lateralzinha cromada. Aqui é o plástico, o mesmo plástico que é acabado do painel, né? Ele segue o mesmo tipo de acabamento, né? Aqui embaixo nós temos uma tomadinha, né, 12 volts, alguns porta-objetos aqui, dá para colocar algum copo, né, alguns objetos aqui pessoais, né, você consegue colocar. É engraçado que aqui até, ó, é molinho, né, dá para ajustar alguns copos aqui, né? Freio de mão, aqui nós temos o apoio de braço apenas para o motorista, né, nessa versão Sport. Deixa eu guardar esse aqui dentro. O banco, que é um banco bem esportivo, abraça bastante, né? Dá pra ver aqui que é um banco que tem essas abas bem cheinho, né? Dá pra ver que é um banco bem esportivo. É um banco bem confortável, ele tem essas costuras em couro aqui, ó. Excelente material, é couro mesmo. Esse apoio de cabeça é bem bacana, bonitinho, né? Aqui temos as alças pra segurar, né? A famosa puta que pariu, que ela tem tipo uma borracha aqui, ela é fixa, mas na hora que você puxa ela tem uma borracha, né? Retrovisor não tem iluminação, tem o retrovisor não, o quebra-sol, né, com o espelho, você pode fechar aqui. Aqui a parte de iluminação, né, luz de leitura, ligar, deixar com a porta aberta, né? E aqui também temos o quebra-sol com o espelhinho, né? Deixa eu estar mostrando um pouco mais aqui da parte externa do veículo. Aqui você conta com esse ajuste de altura, porém ele não desce tanto assim, né? Nós temos os ajustes ali para chegar o banco para frente ou para trás. E aqui nessa lateral o ajuste de inclinação do banco, né? Ele não possui ajuste de altura do cinto de segurança, né? É fixa a parte do ajuste daqui. Aqui você puxa atrás do banco, né? Nessa coisa aqui. E aí você puxa tudo e ele dá essa pequena entradinha. Eu tenho 1,78m, o banco ele tava meio ajustado para mim, né? Aqui atrás, como dá para ver, apenas duas crianças mais ou menos, né? Lógico, o banco tá bem para trás, né? Nós fizemos um teste aí, um adulto de 1,70m com um de 1,70m na frente. Num curto período dentro da cidade até consegue andar aqui dentro, né? Aqui nós temos um alto-falante, né? Ele é todo pequenininho aqui atrás, né, como dá para ver. Apoio de cabeça para os dois ocupantes que tem aqui atrás, né? Cinto de três pontos para os dois ocupantes que também vão aqui atrás. Isofix, né, para prender as cadeirinhas do bebê. Ele já vem, então segurança. O veículo ele tem bastante tecnologia na parte de segurança, né? Desse lado aqui mesma coisa. Porém, né, se fosse eu que fosse andar aqui atrás, eu não vou nem travar, né? Mas eu tenho 1,78, se a pessoa que estivesse dirigindo ali na frente fosse bem pequenininha, talvez, né, daria para andar um pouco claustrofobicamente aqui atrás. Mas é bem claustrofobicamente mesmo, porque tô bem apertado. Ainda não travei o banco, se eu travar, daí eu fico louco aqui atrás, né? Podemos ver que aqui atrás tem, né, um porta-revista, né? Dá para colocar algumas coisas atrás do banco, né? Tem dois porta-copos aqui também, né, para os ocupantes que vão aqui atrás, né? Então um carrinho bem pequeno aí, ele tem esses ganchinhos aqui atrás também, né? Que dá para fixar. A parte aqui de trás, ela é um pouco baixa, né? Um adulto que nem eu, que tenho 1,78m, andar aqui atrás fica com a cabeça um pouco pegando aqui. Aqui o tampãozinho bem pequeno, né? Então é um carro muito pequeno mesmo. Para sair um pouco difícil. Vou fazer uma manobra praticamente, né, para sair de trás dele. Deixa eu ajustar aqui. Aí, deixa eu ver que não travou. Aí, agora ele travou, né? Então dá para ver que é um carro bem compacto mesmo para dois adultos apenas, né?
aqui no porta-mala. Porta-mala apenas para carregar as compras da semana, né? Não é nem do mês, porque ele possui 185 litros apenas. Porta-mala bem pequenininho mesmo, né? 185 litros dá para carregar pouquíssima coisa, né? Não dá para carregar muita coisa, mas dá para ver que é bem acabado, né? Ele é todo forrado, né? Você não vê a parte da lataria do veículo. Ele vem aqui com um triângulo que é fixado aqui com esse velcro aqui, né? Ele fica preso. Aqui nós temos esse parafuso aqui, que é para soltar o estepe, porque se vocês verem, se eu puxar aqui, ó, é a lataria do veículo, você não vai encontrar o estepe. Ali ele tem um parafuso, né, que com a chave que fica ali dentro, você pode estar soltando, né, e o estepe fica aqui embaixo, né, não é aqueles de pneu de bicicleta, é 80 km por hora. Né. Então fica aí o porta-mala, que é bem pequenininho, ele é forrado aqui atrás, né, isolamento acústico bom, você pode estar puxando aqui pela alça e fechando o porta-mala do veículo. Carrinho bem pequeno, bem interessante, carrinho seguro, gostoso de dirigir, fácil de achar uma vaguinha para ele, né? Aqui nós temos para abrir o capô, né? Eu vou mostrar um pouco o motor dele. Deixa eu ajustar aqui também o banco. Aqui no capô nós temos o motor 1.4, 16 válvulas, multi-air, que rende 105 cavalos, 13.6 kg de torque. É um motorzinho com uma tecnologia bem bacana, essa multi-air, né, que tem um comando de admissão de ar, que faz com que o carro seja bastante econômico. E quando você acelera, né, embora seja apenas 105 cavalos, o carro é bem leve, tem 1.090 kg, ele dá um bom desempenho para o Fiat 500. Vamos gravar ele em movimento agora, colocando aqui o cinto de segurança, né? O ajuste do banco meu já está lá embaixo. Drive, soltamos o freio de mão aqui. Ele está no modo Sport, ó. Ele troca as marchas bem mais para cima, vou desligar o modo Sport aqui. O controle de estabilidade e tração dele dá uma estabilidade muito boa, um carrinho na mão. Né? Embora ele é muito pequenininho, né? Até engraçado. Você, quando está dirigindo ele aqui, ele tem respostas bem rápido. O câmbio dele é um câmbio muito acertado, né? 6 marchas, dá um consumo muito bom. Caso você queira viajar, você e mais um amigo, né? Ou talvez uma criança atrás, né? Ele te dá essa possibilidade de tá na sexta marcha ali, num giro baixo, numa velocidade de 100 km por hora, né? E com bastante conforto, né? A suspensão dele eu achei um pouco mais firme, né? Embora seja por conta também das rodas aro 16, que essa versão é a versão Sport. O banco tem uma pegada bem esportiva mesmo, né? Segura bastante o ocupante aqui da frente quanto o motorista, né? É bem confortável. O volante tem uma pegada muito boa. O freio dele é muito bom. Freio a disco nas 4 rodas, ABS, CBD. Questão de segurança, o carro é show de bola, né? Airbag para os ocupantes da frente e airbag laterais, né? Dá uma segurança muito boa. Você pode estar desligando os controles de estabilidade e tração, que fica até escondido aqui, eu nem tinha encontrado. Ali está todos os controles eletrônicos de estabilidade e tração desligado. Para quem talvez goste um pouco mais de aventura, de entrar na curva, né? Mas o carro é pequenininho, recomendo que deixe ligado os controles para auxiliar em alguma curva que você entrar um pouco mais forte, né? Porque talvez ele seja pequenininho demais, o carro pode sair um pouco aí da trajetória, caso você abuse muito dele numa curvinha, né? Carro muito bom de se dirigir, eu gostei bastante. Ele, no caso, acho que não é um carro para uma família, né? Como eu falei num vídeo anterior aí, ele é um carro que tem a proposta para uma pessoa solteira, né?
para um casal, talvez sem filhos ou com um filho pequeno, né? Ou talvez para um segundo carro, né? Talvez você tenha um sedã grande, um sedã médio para os finais de semana e você utiliza esse carro aqui, ainda mais com essa transmissão automática, não automatizada, não vai ter aquele problema que algumas pessoas reclamam do dual lodge, né? Então você vai ter esse câmbio automático para rodar no trânsito, no dia a dia, que vai te dar bastante conforto, né? Um câmbio muito bacana, o carro é bastante econômico, ele somente é gasolina, ele está fazendo aí uma média de 10,8 km com litro de gasolina dentro da cidade. No teste aqui eu estou até acelerando um pouco mais, né? Eu estou pisando um pouco mais forte para exigir um pouco mais do carro no teste, né? Mas é um carrinho que tem um consumo bacana, tem uma estabilidade boa, tem um acabamento bacana, é agradável o acabamento, né? Ele poderia ser melhor, principalmente aqui na porta, que é um plástico, né? Fica aí a crítica, que é muito simples aqui na parte da porta, mas essa parte do painel dele é muito agradável, é bem acabado, esse preto, black piano, né? Algumas outras cores e outras versões também, essa parte cromada, ele tem alguns detalhes cromados também pelo carro todo, né? Que você pode estar vendo na parte das maçanetas atrás da parte da porta, né? Aqui dentro tem na maçaneta interna, nos comandos aqui perto do câmbio, né? Do vidro elétrico, ele tem esses detalhezinhos cromados também. Retrovisor eletrocrômico, enfim, um carro pequeno, utilitário para o dia a dia, porém bem interessante, né? Os comandos do vidro elétrico também, fica aqui escondidinho. O ar-condicionado dele é muito bom. Ar-condicionado digital, né? Você pode estar configurando ele aqui para colocar na opção automático, ele gera automaticamente para você. Aqui nós temos os acendimentos dos faróis, farol de milha. Dá para ver que ele gera, não sei, acho que a câmera deve estar pegando a intensidade do vento, né? É bem forte mesmo, gela rápido o carro. O carro é pequeno também, né? Então acho que isso aí contribui bastante para que o carro gele rápido. Se fosse um carro grande, talvez seria mais difícil de gelar aqui dentro. Mas por ser um carro bem pequenininho, o ar-condicionado dele é muito bom mesmo. Então ele gela rapidinho. Deixa eu desligar aqui agora para não ficar o barulho do vento, né? Fica aí essa avaliação, né, do Fiat 500, Cinquecento, esse italiano. Da Fiat, muito interessante, carrinho gostoso, eu não conhecia ele. Sempre achei ele um carro de personalidade, porém hoje eu dirigindo ele, né, eu vejo que ele tem realmente esse traço de personalidade, né, pela parte estética dele, pela parte do design dele, né, ser muito pequeno, mas o interior dele me agradou bastante, a parte de direção, a parte da tecnologia que ele tem de segurança, né, tudo que ele tem de controle de estabilidade, eletrônico, de freio, de airbag, né, e de toda a parte de conectividade, me agradou bastante. É um carro que eu indico, né. Fica essa avaliação aí, espero que vocês tenham gostado. Se é a primeira vez que você está vendo esse vídeo, gostou, clique em gostei, compartilha, favorita. Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todo mundo que acompanha o canal. Valeu, tchau, tchau.